hoje nós estamos aqui com uma participação especial, o Guilherme. Oi, eu sou o Guilherme, como o João falou, e hoje eu vou estar aqui. Dia de São João existe porque a Maria, mãe de Jesus, combinou com Isabel, quando o filho dela, de João, nascesse, ela ia fazer uma fogueira para Maria ficar sabendo. Ficou pronta. Não ficou muito bonita, mas vai dar um belo fogo. O Gabriel vai assustar ele. Vixe, filha, lá em cima, ó. Ele não olha. Acertou a lua! Acertou a lua! Cortei um pedaço da... Viu? Cortei um pedaço do... Ô, João. A nossa fogueira está muito linda. Tá fazendo mais foguete pra São João do que pro... Cadê a fogueira? Olha a fogueira. Pode cantar, canta, canta. Isso. Vai se queimar. A fogueira já queimou. Já queimou, cara. Vamos tentar de novo. Ué, caiu aqui lá. Vai pegar fogo no chão todo. Coitado do Ai, que caridão. mundo. Vai pegar fogo, cão. Tá vendo? Tem uma tochinha ali. A tochinha. O mundo vai pegar fogo. Caraca. E se não pegar fogo aqui? Certo, não quero. Nossa, tá muito quente. Vamos, Se você Canta, gostou do João. vídeo, clica no like e se inscreve no canal. E tchau! Uhul! Não, chamaram.